Olá, meus amores, feliz Páscoa! Eu estou aqui no supermercado, vim comprar os ovos de chocolate para as crianças e não pude deixar de registrar aqui os preços para vocês verem. Tem preço para todo gosto e para todo bolso, tá certo? Então, eu vou mostrar aí a vocês um pouquinho do que é a variedade de chocolate aqui na Suíça, tá bom? Ficou interessado? Então, continue aí no vídeo. Ó, gente, esse ovão aí de chocolate por R$12,70, super barato. Esses ovos são maravilhosos, tá? Tem esses aí em cima também de 3, de 4,95, tem de 2,95, tem de todos os valores. Ó, gente, essa do Smarties aí de 7,50. Eu achei muito fofo esse coelhinho, gente, que ele vem esse coelhinho de chocolate. Embaixo tem uns bombons de chocolate. E por apenas R$8,80. E esse aí também é um presente para dar agora na Páscoa também por aqui. Super barato, gente, ó. R$9,80, né? Vem esse ovo de chocolate com esses bombons, super baratinho. Eu acho aqui muito eclético os preços de chocolate, porque tem esses aí também, ó. Bem baratinho, né, gente? Então aqui ninguém fica sem chocolate. Gente, esse ovo da Kinder Iberacho, né, da Kinder Surpresa, por R$12,90. Vou levar dois para os meus filhos. Tem esse daí, esse ovão aí, ó, lindo, por 30 francos. Tem de todo o valor, né? Quem puder pagar mais, leva o melhor, o maior. Quem puder pagar menos, é aquela coisa também no Brasil, igual no Brasil. Só que os preços no Brasil são surreais. Aqui, pelo menos, são os preços de acordo com o que você pode pagar, né? Esse casalzinho aí de pintinhos, ó, por R$3,50. Que fofo, de chocolate. Tudo de chocolate, gente, tudo. Tem muitas opções, ó. Tem esses aí, tá vendo? Chocolate branco. Ó, esse ovo aí é enorme. Tá vendo? É diferente a embalagem dos ovos aqui, ó, que lindo. Esse aí de chocolate, esse chocolate amargo é meu preferido. Bem grandão. Eu acho que eles também têm um pouquinho de álcool dentro desse chocolate com licor. E ele tá apenas por 19, gente, ó, só 19. Então, super barato. Quando for segunda-feira, ele tá por 10, por 9,90, porque baixa tudo, tá certo? 3,50. Então tem preço aí para todo o bolso, né, gente? É muito barato. Olha aí para as crianças pequenininha, também da Kinder Surpresa, muito barato, de 11,90. Esses coelhinhos de 4,50. Então, você só escolher, né? Tem de 2,90 até de 1,90 tem, ó, gente. Esse daí também, que lindo, esse ursinho, né, para criança pequena. Tem esse daí de 1,75, ó. Vou levar dois dele para colocar na cestinha dos meus filhos. Tem essa opção de tacinha também, que eu acho muito fofa, né? Com chocolate dentro. Esses ovinhos pequenininhos. Tem chocolate para todo gosto, né, gente? A variedade é enorme e muito barato, muito em conta. Então, meus amores, esse foi meu vídeo aí dos preços dos chocolates aqui na Suíça. Espero muito que vocês tenham curtido. Se vocês gostarem, por favor, deixa aquele like, se inscreva no canal. Desejo a todos uma feliz Páscoa. Lembrando que o sentido da Páscoa é o renascimento, a ressurreição de Cristo. Que Deus abençoe todos vocês. Um beijo grande, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!